Olá pessoas, eu sou o RubyDogs do Canal Jai e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E é isso aí, né? Promessa é dívida. Tô prometendo fazer duas análises de platina aqui por semana e é isso que a gente faz, irmão. Duas análises de platina por semana. Já sabe, quer ter sua ideia analisada aqui, quer ter sua ideia aparecendo aqui com seu card no canal? Comenta aí sua ideia aí nos comentários e faz o cadastro aqui no PSN Profiles. E sem maiores enrolações, bora pro vídeo. Fora tudo isso, tudo bem. Pois bem, então, pessoas, estamos aqui novamente para mais uma análise de platina, dessa vez com o inscrito Alex Souza, esse inscrito aqui que já pediu a análise dele faz um tempinho, né? Sua ID de Alex_Souza87, a ID dele já tinha sido comentada aqui bastante tempo atrás, ele vira e mexe aparece nas lives aí, só que eu acabei não dando prioridade para ele, né? Tinha outras para fazer na frente, mas a sua vez chegou, Alex. Assim como a chuva, a gente atrasa, mas a gente chega, pode ter certeza. Que eu tô arrumando. O Alex aqui, então, a gente vai descer antes de tudo pra dar uma olhadinha aqui no card dele, né? Já filtrei aqui pra não ter nenhuma platina. Como a gente pode ver, ele tá jogando bastante o Zombie Army 4, o Dead War. Um jogo que eu queria muito ter começado a jogar, mano. E a capa dele é do San Andreas, bacana. Ele deixou a capa fixa aqui do San Andreas. Se eu não me engano, a minha capa também tá fixa, mas acho que minha capa... Não lembro, acho que minha capa tá pro último jogo. Mas bacana isso, cara. Vocês sabiam que dá pra fazer isso? Dá sim. Não tenho certeza se dá, mas eu acho que dá sim. O Alex fez. O Alex tá jogando aí também The Witcher 3, bacana. The Witcher 3 Uno, o pessoal adora jogar Uno aqui na... Dos meus amigos, eles adoram jogar Uno. Ah, o Rayman Legends, vai platinar o Alex? Rayman Legends é trampinha, cara. Mas é muito divertido também. Nossa, Shadow of the Beast, legal. Pouco conhecido, o pessoal não manja muito dele, mas é um jogo bem interessante. Ele tem platina, né, o Shadow of the Beast, verdade, cara. É um jogo bem interessante, mano, deveras interessante. O FighterZ, jogou o Erika também, legal. Conhecia o Erika já pela Plus, o Alex? Por onde você conheceu o canal, Alex? Foi por alguma platina, mano? Sempre bacana perguntar, porque eu gosto de saber por onde o pessoal conheceu o canal. Jogou aí Code Verônica, o WW2. Temos aqui um Lego bacana, adoro o Lego, vocês sabem, né? Mais do que já falado aqui nesse canal, que eu gosto muito dos jogos da Lego. Strider, caramba, bacana esse game aqui. Ele foi longe, mano. Esse game tem que ter uma platina aqui bem desafiadora, mano. Eu tô pra voltar a fazer a platina dele. É bem desafiadora mesmo a platina de Strider, mano. Se você tiver interesse em pegar uma platina pedreirinha aí, mas de muito respeito, mano, Strider é muito boa, cara. 100% aqui de aproveitamento, muito bom mesmo, cara. Tomb Raider, o primeiro, Definitive Edition, legal. É um pezinho, PES 19, né? Aqui a gente tá mantendo ainda do PS4. Far Cry 3, Deadpool do PS4, bacana. Ele que é um jogo do PS3, né? Foi refeito aí pro PlayStation 4. The Division 1, legal. Rise of the Tomb Raider. Guns Gore and the Cannoli, legal, cara. É um run and gun, né? O nome do gênero. Bem bacana mesmo, eu adoro essa franquia, mano. Gosto bastante mesmo, cara. Eu acho os jogos divertidíssimos, cara. Sem brincadeira. Sonic Mania, não cheguei a dar uma testada nele, mas o pessoal fala bem. Chegamos aqui em algumas coisas do PS3. The Walking Dead Survive Instinct. Esse título que é horrível. É muito ruim mesmo, cara. É um jogo que foi pego totalmente no hype da popularidade do Daryl, né? Do The Walking Dead. Na época que The Walking Dead ainda dava muito hype, né? Atualmente ele não dá tanto hype não, mas... Tá aí, mano. O jogo é bem ruimzinho mesmo, cara. Nossa, ele tem uma platina rara, né? 6.86. 8.5. Rapaz, mano, ninguém deve jogar isso aqui. Mas é isso. Arkham City do PS3, perfeito. Muito bom mesmo, excelente jogo. Duck'n Tales, legal. Excelente. Prince of Persia, The Forgotten Sands. É o jogo que eu tô platinando no PS3 atualmente, cara. Fiz a besteira de perder um troféu nele. Oh, eu tô bad, cara. Mas eu tô platinando ele recentemente. Agora, né, na verdade. Muito bom. God of War 2, God of War 1, bacana. Nossa, ele chegou perto e não platinou. Ô, Alex, e aí, tio? Você ainda tá com PS3? Tem que correr atrás, mano. Você vai deixar os dois com 91? Tá de sacar o Evers? Tchau, mano. Pô, dá licença, e aí? GTA V PS3, legal. Resident Evil. Splinter Cell Blacklist, muito bom. Muito bom. Os Fifinha. Fear 2, muito bom mesmo. Dante's Inferno, excelente. Nossa, muito bom Dante's Inferno mesmo. O melhor Uncharted de todos, né? Uncharted 2. Uncharted 3 e Uncharted 1. Bacana, ele tem uns 3 PS3. Legal, ele joga bastante tempo mesmo, joga bastante coisa. Olha, Midnight Club. A última live que eu fiz aí
de Burnout, eu falei bastante de Midnight Club, que é uma pegada bem parecida. E Max Payne 3 aqui embaixo também, bacana. E President Silver, o Darksiders Chronicles, não conheço, não manjo nada de President Silver, né, então... Bem bacana seu card, o Alex, mas vou te falar que dá pra correr atrás de algumas coisas aqui bem interessantes, né, cara? Dantes Inferno você não precisa de conexão, o God of War 3 você não precisa de conexão, né, não precisa de servidor, o Brotherhood e o Assassin's 2 aqui também não precisa. Tem bastante coisa que dá pra correr aqui atrás que não é tão trabalhoso, cara, e não pede servidor online, né, o que no PS3 atualmente é um pouquinho complicado. Mas é claro que vai da sua opinião, junto também com The Division 1, que The Division 1 é maravilhoso, cara, muito bom mesmo. E é isso aí, né? Vamos pro card aí do nosso avaliado. Começando então aqui com o nosso card, né? O nosso queridíssimo Alex Souza. A gente já começa com ele, Fall Guys, Ultimate Knockout. Parabéns, hein, Alex? Pô, Ultimate Knockout aí, Fall Guys, no card. É uma platina de extremo respeito. Ah, mas Rubidag pegou aquele troféu com o Bush. Ah, mas Rubidag, aquele troféu tá... Mano, não interessa, mano. Na moralzinha mesmo, não interessa. O Fall Guys, ele é um jogo extremamente difícil de se fazer a platina, independente de ter ou não um troféu bugado. E vamos falar bem a verdade aqui, cara. Aquele troféu que estava bugado, ele era apenas um dos troféus ridículos do jogo. Ele era, sim, o troféu mais ridículo do game. E era, sim, aquele... É aquilo, cara. Eu reclamo desse troféu do Fall Guys desde a época do lançamento, cara. Eu acho isso ridículo, mano. Você ter uma lista de troféus que você vai ter um troféu ali que você sabe... Que é absurdamente difícil só pra você pagar de empresa engraçadona, tá ligado? Eu acho isso ridículo. Mas de qualquer jeito, mano, pegando ou não pegando o troféu de 5 vitórias com o Bush, pô, isso aqui é uma platina de extremo respeito, cara. Na moralzinha mesmo. Fall Guys é uma platina bem, bem desafiadora mesmo, cara. Parabéns aí, Alex. Descendo mais um pouquinho, Marvel's Spider-Man, Marvel's Morales, legal, muito bom mesmo. GTA San Andreas, legal. Não sei o que tem que fazer na platina dele do PS4, mas é muito bom, cara. A versão do PS3 dele não tem troféu, mano. Eu fico bad com isso. Só do PS4. Temos aí Scott Pilgrim vs The World. The Game é um... É tipo Street of Rage 4, né? Aquele 99 vidas. É um beat'em up. Interessante. Eu achei interessante quando lançou. Não fui correr atrás dele não, mas interessante. Dirt 5, maravilhoso. Tem guia no canal, muito bom. Ó, The Last of Us Part 2, muito bom mesmo. Faltou aqui só o modo punitivo, né? De certo. Mas muito bom, cara. Parabéns pela platina. Excelente jogo. Tô fazendo ele ainda. Overcooked 2, platina bem da chata, mano. Tem bastante coisa ridiculazinha de fazer. E um 100% que é bem... Eu confesso ali que é um tanto quanto maçantezinho, cara. Não é tão divertido quanto o primeiro Overcooked. Fato. Não é mesmo. Ratchet & Clank, muito bom. Fórmula 1, mano. Nossa, parabéns, cara. Se vocês sabem aí, né? Não escondo isso de ninguém. Eu sou uma batata pilotando... carros em jogos de corrida, né? E aí o cara me vem fazer uma platina de um jogo que é de Fórmula 1, cara. Simulador total. Maluco, eu não quero nem saber o que você tem que fazer nessa platina, cara. Mas sem brincadeira, mano. Tá de parabéns. Eu... Mano, tem jogos que eu passo longe, mano. Fórmula 1 é um desses. Eu passo longe, mano. Eu não teria condição nenhuma de fazer isso. Você tá doido. Control, bacana. Nossa, falta só isso pro 100%, Alex. Vamos correr atrás aí, pô. Falta pouquinho, mano. Control, excelente. Jogo da Remedy. Concord Genie, bacana. Também não fez o 100%, mas isso aqui é por conta da câmera VR, né, que tem que ter. Ridículo esse negócio. GTA V, legal, fez a platina no PS4. Uma platina bem rarinha até hoje, mano. GTA V é bem chatinho de correr atrás da platina. Chickens on the Road, primeira garapinha aqui do card, né, mas sem demérito. A gente não tem que se envergonhar de ter garapa. Falando nisso, o nosso queridíssimo Alex não tem nenhum troféu oculto, né. Bacana, esqueci de falar isso. Mas como não aparece o H aqui, ele não tem nenhum. Bem bacana isso, eu gosto. Eu gosto quando o cara não esconde nenhum troféu. Shadow of the Tomb Raider, legal, excelente platina. Não tá aqui com 100%, porque afinal de contas tem um monte de coisa de DLC pra fazer. Mas eu super entendo, eu também não vou fazer o 100% dele, não. Quer dizer, talvez. Talvez, eu tô com as DLCs aí, mas talvez eu faça, talvez eu não faça. Quem sabe? Rocket League, bacana, muito divertido mesmo. E ele chegou perto do 100%, hein, mano? Parabéns, mano, de verdade. Road and Buster, mais uma garapinha, legal, aumenta o card. Lego Marvel 2 Super Heroes, muito bom mesmo, cara. Muito bom. Eu não cheguei a jogar ele, mas joguei o primeiro. É um dos que eu quero pegar ainda em mídia física, né? Porque vocês sabem que eu faço coleção de Lego. Tô louco pra pegar ele, mano. God of War, bacana. Fiz o guia dele também, platinei em live. Bem legal, excelente jogo. PES 2020, né? Outro game que eu nunca vou platinar. Não faço jogo de futebol. Então, ó, parabéns. Platina bem rara desse PES, hein? 8.63. Parabéns mesmo.
Começamos aí então com um Ratalaikazinho, primeiro Ratalaika. Primeiro Ratalaika e não tá em sequência, beleza. Foxland, né? Ela é bem de boa também, né? Tem o Foxland 2 também, que é super de boa. Ratalaika, né, irmão? Ratalaika. Resident Evil 3, legal. Muito bom o jogo. Tô louco pra pegar. Life is Strange Before the Storm, legal. A DLC, independente do primeiro Life is Strange, muito boa. Nossa, Stranger Things 3, The Game. Esse título eu não sabia que tinha pra PS4. Nossa, eu não sabia nem que tinha pra PS4, muito menos que tinha platina, cara. Esse jogo aqui, ele deu na Epic, um tempão atrás. Eu peguei ele pra PC. E ele é bem simplesão mesmo, é um jogo realmente para quem tá afim de jogar alguma coisinha que seja do mesmo universo do Stranger Things. Ele é um título divertido, ele é visualmente inspirado em jogos retrô, né? Mas eu confesso que eu não sei se eu pegaria ele pro PS4, mano. Você pegou caro, Alex, nesse aqui? Não fazia nem ideia que isso aqui tinha pro PS4, mano. Mas parabéns, mano. Parabéns mesmo, a platina é difícil de ver no card do pessoal. Fórmula 1 2019, ó, temos um fãzinho de Fórmula 1, 2020 e 2019, ele fez isso, 2020 e 2019. Parabéns, hein, Alex, já temos uma sériezinha aqui que indica ser uma propensa favorita sua, hein, parabéns mesmo. Life is Strange 2, bacana. Nossa, o Telltale do Guardiões da Galáxia, primeiro Telltale da lista aqui, mas é um dos Telltales que eu tô louco pra pegar, mano, porque falam muito bem desse Guardiões da Galáxia da Telltale, falam muito bem mesmo. E caso você não saiba, né, os jogos Telltale tem essa piada aqui no canal, porque ele é só zerar, né? Você zera, você faz a platina. Então é mais por piadinha, mas eu curto os jogos da Telltale. Inclusive adoro o Borderlands da Telltale, e ele é meu Telltale favorito, mas esses Guardiões da Galáxia eu tô louco pra pegar. Resident Evil 2, bacana, muito bom mesmo. Parabéns, mano, Resident Evil 2 aí. Ele não tá com 100%, o que será que tem que ter no 100% dele? Não sei. Não cheguei a jogar ainda o Resident Evil 2, mas eu vejo o pessoal elogiando muito ele. Lego Marvel Avengers, legal. Primeiro Marvel, né, que a gente teve. Esse aqui eu fiz a platina também, cara. Esse eu fiz a platina. Só não lembro se eu fiz 100%. Marvel Spider-Man, legal. Bacana também, excelente jogo. Só não fez 100%. DLC do Marvel também eu ainda não fiz, cara. DLC do Spider-Man. Falta bastante coisinha ainda numa DLC lá. Uma eu finalizei, ó, as outras não. O God of War 3 Remaster, muito, muito, muito divertido, cara. Nossa, que jogo sensacional. É muito bom esse game, cara. Tanto no PS3 quanto no PS4. Que jogo incrível. Muito bom, mano. Parabéns. MotoGP 18. O Jiu-Jitsu é um grande fã dessa franquia aqui também. E, aparentemente, o nosso queridíssimo Alex também curte uma simulação, né, cara? Que ele tem Fórmula 1, tem o MotoGP. Eu te falo que MotoGP eu nunca senti curiosidade em jogar, não, mas... É um jogo que é relativamente comum no card do pessoal. O pessoal que curte joguinho de corrida, eles curtem ter esses dois aí. E, pô, MotoGP 17 e 18, bacana, parabéns, mano. Os dois MotoGP em sequência, parabéns aí. Nossa, Tesla Grade. Tesla Grade é um jogo um pouco desconhecido pelo pessoal aí. Ele é uma platina bem fácil mesmo. Tanto é que é até um easter eggzinho, né? Pra você platinar o game, você não precisa zerar o jogo, né? Você pode platinar, a platina cai antes de você zerar o game. E você pode platinar ele, excluir do seu HD antes de ver o final do game. É meio que uma piadinha aí do pessoal, né? Ah, mas você platinou o Tesla Grade, mas você zerou ou não zerou? Sabe? Esse tipo de zoeirinha. Bacana, mano. Bacana. O Tesla Grade é um jogo bem bacana. Bem divertido. Eu gostei. Lara Croft Go, legal. Fórmula 1 18, parabéns, mano. Olha só. Franquia favorita aí no Talon. Guns Gore do Canole, legal. O segundo título. Que ele jogou aqui o primeiro, né? Aí o segundo ele fez a platina. Bem legal mesmo. Não lembro onde tá agora, mas tá aqui em algum lugar. Bem bacana, mano. Não sei se a platina dele é difícil, mas é isso, mano. Parabéns. A Way Out. Nossa, que jogo bom, hein, mano. Porra, que joguinho bom, hein, cara. Se você tiver condição de jogar com duas pessoas em co-op aí, ó, pegue a Way Out, mano. Jogo excelente mesmo, muito bom. The Walking Dead Collection, da Telltale. Bacana. Ah, o Stick of Truth, legal. Junto com The Fracture But Whole. Esses dois títulos aí da série South Park, que eu gosto bastante. O Stick of Truth é sensacional, mano, é muito bom. E o segundo título aqui, eu ainda não terminei. Eu ainda tô jogando, mas o primeiro é muito, muito bom mesmo. O primeiro eu comprei pro PS3 no lançamento. Tava louco pra jogar o game, cara. Peguei no lançamento, semana 1, lá, primeira semana, já peguei pra jogar. Excelente o jogo, mano do céu. Batman da Telltale, The Enemy Within. Eu acho que é o da Telltale isso, né? Tenho quase certeza que sim. Muito bom.
Fórmula 1 2017, mano, você platinou todos os Fórmula 1, cara. Olha o nível disso, 4.26, maluco do céu, é muito difícil esses Fórmula 1. Porra, jogos que eu nunca vou ter na minha lista, cara. Esse aqui, ó. Mano do céu. Carros 3, bacana, um jogo bem fácil de platinar. Só tem um troféu que pede co-op, mas com dois controles dá pra fazer. Facinho. Life's Strange 1, bacana, fez todos os Life's Strange. Olha, o Saint Seiya, Zalvo Soldado, bacana, o pessoal comenta sobre ele na live de vez em quando. Until Dawn, maravilhoso. Outro Saint Seiya, ah, ele fez as duas versões. Ele fez a versão europeia e a versão sem região, cara. Bem legal mesmo, será que ele fez no PS4? Não sei, bacana, mano, parabéns aí. Eu acho que eu não tenho jogos repetidos assim por... Ah não, acho que eu tenho um sim. Não, por versão não, eu tenho jogos repetidos no meu card, que é do PS3 e do PS4. Aqui eu não sei se você fez tudo do PS4, mas como aparece região diferente, acredito que seja tudo do PS4. Pelo que eu tô vendo aqui, se não tem uma platina do PS3 ainda. E começou uma do PS3, ó, talvez isso aqui seja do PS3. Comenta aí embaixo, o querido Alex. Fórmula 1 2013, mano, nossa, parabéns mesmo, hein, cara. Parabéns, tem vários Fórmula 1s aqui, cara. Olha essa platina, mano, 3.33, tá doido. The Walking Dead, primeiro The Walking Dead da Telltale, legal. E Cavaleiros do Zodíaco, Batalha do Santuário do PS3, que deu muito bem esse jogo foi muito bem recebido na época. Eu lembro da repercussão dele, muito positiva mesmo. Cara, excelente card, sem brincadeira mesmo, excelente, mano. Parabéns mesmo. Sobre platina de honra aqui, eu não poderia deixar de alavancar aqui algumas platinas que eu gostaria muito de ter no meu card, mas eu sei que nunca vou ter, né? Como os Fórmula 1, cara. Fórmula 1 é um jogo extremamente nichado, né? Você ter a sua platina no card, independente de qual Fórmula 1 seja, mano, sendo o 2019 aqui ou o 2020, é você ter certeza absoluta que pouquíssima gente vai pegar, porque é um jogo extremamente nichado, cara. Não é todo mundo que vai correr atrás de um jogo de Fórmula 1. Essa platina, mano, 0.3, cara. Muito, muito nichado mesmo. É um gênero que não é todo mundo que vai voltar pra pegar todos os coletáveis, todos os prêmios, né, todas as coisas que tem pra fazer. Então você tá de parabéns. Olha isso, mano, 0.1. Você tá de parabéns mesmo, Alex, por todas as suas platinas aí. Vamos fechar isso aqui que não tá carregando. Tá de parabéns mesmo por todas as suas platinas de Fórmula 1, cara. Mas eu não poderia deixar de escolher aqui Fall Guys, né? Primeiro Fall Guys aqui que a gente vê sendo escolhido pra platina de honra do card de inscritos. Claro, pessoal, lembrando que a gente teve o bug do Fall Guys aí, né? Que eu até ajudei os inscritos aí numa live de boost. Mas isso não tira mérito de nada, mano. Fall Guys ainda é um jogo extremamente difícil de se platinar. Ele tem vários impacto platinas aqui. Tem muita, muita, muita coisa pra você fazer durante a gameplay. E a gente já pode ver aqui que ele fez vários troféus ainda em 2020, cara. O Infalível ele fez na época do Glitch, né? Em maio de 2021, mês passado. Mas aqui não tira o mérito dele não, porque olha o tanto de coisa que ele fez em 2020, mano. É muita coisa mesmo que ele fez em 2020. Então ele jogou pra caramba o jogo no lançamento. Então, Alex, o senhor tá de parabéns. Meus parabéns mesmo, estou batendo palmas mentais aí pro senhor. E é isso aí, pessoal. Gostou do vídeo, já sabe. Quer ter sua ideia analisada, já expliquei no começo. Não carrega a página, mas é isso aí. Eu sou o Dog Scan já. Mas então, valeu, falou e fui. Ah, agora carregou. Fui.